fotografia, tô filmando então. Dá um tchau, Sofia. Tem um caminho lá embaixo, ó. A gente vai fazer. Muito legal. No meio da mata. Muito legal. Aqui a gente tá na altura da estrada e aí a gente vai lá embaixo. Fazer o caminho lá. Oi. Olha que legal ali a cachoeira. Linda. Viu? Igual o Rocio. Né? Filmar você andando na floresta. Iu. É que a mamãe vai virar pro rio aqui. Rio com chachinhos.